lo stesso Pavoletti, Tortolano per Jefferson, si gira Jefferson, vediamo attraverso la tre quarti Jefferson in tenere, Jefferson! Gol di Jefferson! Il gol di Andrade Siqueira! Jefferson veramente. Ha fatto qualcosa davvero di incredibile e poi il resto lo ha combinato aridità se vogliamo, ma qui Jefferson ha fatto vedere che di questo. Ne se sent plus. Cette fois, c'est Jefferson qui prend ses responsabilités. Il reste une minute dans cette rencontre et c'est dedans. 4 à 2 pour Eupen. Tout à l'heure, je vous disais qu'il filait droit vers la D2 et in fondo mi sono frenato, ho visto gli spazi lì, è stato bravo. Jefferson in mezzo a due uomini, Berardi in area, Berardi, c'è forse il fallo, calcio di rigore, grillo il fischio dell'arbitro, Jefferson, gol, il Latina in vantaggio all'Arrino Mercante. On wax, support the movement crew. See, all I know is this tune tears up nothing and you. So anytime we're around, this is what we do. Fighting a big hit.
body swinging, vibrant ring is playing it loud. Feeding energy from people in the crowd. And you know we got it like this, baby. É pro Jeff, saiu na cara do goleiro, vai pintar o gol do tricolor, cortou pro meio, perdeu o espaço. Já tá sem ângulo o Jeff, chega por baixo, atropela o jogo e marca pênalti. Tá autorizado o Jeff, pode abrir o placar aqui na arena, partiu o Jeff, bateu. Gol do Paraná. Jeff, camisa número 9. Deslocou o goleiro Wagner, que foi pro canto direito, ele meteu no canto esquerdo. Rente a trave, veja de novo, bateu direto na rede. Sai na frente o Paraná Clube na marca de 14 minutos do primeiro tempo. Jeff, camisa número... Decidiram a Copa Tribuna. É verdade. Cruzamento na área, Jeff toca de cabeça. Gol! Do Paraná! De novo ele, Jeff, camisa número 9. Cruzamento, ele se adiantou, o zagueiro chegou atrasado, meteu a cabeça na bola, o goleirão foi, mas não achou nada, a bola foi para a rede. Jeff, camisa número 9, amplia o placar, amplia a vantagem do... Nas quartas de final, tentativa aí de ataque do Paraná mais uma vez, apareceu o Jefferson, cortou legal na perna direita. Gol! Jefferson! O número 9 equipe paranaense goleando o Corinthians no primeiro tempo em Porto Alegre. Jefferson, um dos artilheiros da competição também. Olha o contra-ataque, ele puxou sozinho, foi pra cima, encarou o Rodrigo na perna direita, fuzilou o goleiro Luiz. Por outro ângulo pra você, o gol de Jefferson. Paraná 3, Corinthians 0. Brasileiro sub-20, chegada do Everton, chute pra defesa do Luiz, a sobra do Jefferson, pode fazer o gol. Jefferson, gol! Goleador do Campeonato Brasileiro Sub-20. O chute foi do Everton, grande defesa do Luiz, mas a sobra, tranquilidade do Jefferson, puxou para a perna direita e aí a finalização pro fundo do gol do Corinthians. Jefferson amplia a vantagem para... E tapou de novo o ângulo. Cobrado o escanteio. Gol do Paraná! O Paraná faz o seu gol. E agora pode com este gol do seu goleador Jefferson encaminhar a vaga à próxima fase da competição. Veja como subiu o Jefferson. É o quinto gol dele no Campeonato Brasileiro Sub-20. O que é o goleador, Batista? O Jefferson, pouco se falou no nome dele até aqui. Escorregou ali o Jonathan, que voltou na marcação. Everton para a área do Grêmio. Jefferson passou, apareceu o Juliano. Jefferson! Gol! Jefferson, o número 9 do Paraná, artilheiro do Campeonato Brasileiro Sub-20, empata o jogo no Passo da Areia em Porto Alegre. A bola passou por ele, o Rafael Carioca não chegou, e aí o Juliano conseguiu o toquinho de cabeça. Você está revendo o cruzamento do Everton com muita precisão. A bola escapou do Everton, o Juliano alcançou e o Jefferson colocou para dentro do gol do goleiro Túlio. Chega, voltou pro Jefferson, pintou a chance na perna esquerda e... A... Reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare.